R$5 pra cada vez que você pula a corda. Sério? Sério. Então tá. Calma, calma, a gente ajuda. Pô, de sapato, hein? Isso aí é difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 29, 30, 31, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40. 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85. Caramba! Caramba, foi muito bem! Parabéns! Caramba, hein? Mandou benzaço, mandou benzaço. Obrigada. Desculpa, galera da educação física. Imagina, foi perfeito. 85 vezes 5. 425. Só que ela me conhece também, né? Como é que é meu nome? Next Level. É, eu vi ela falando, tá? Calma. Então, 475. Vamos arrondar pra 500. Deixa eu ver se tá certinho. 100, 400, 500. Meu Deus. Você mereceu. Deus abençoe. Qual a técnica de pular corda? Me ensina. Manter a concentração. E a respiração não é importante? É que assim, eu dou aula de pilates. Então, eu sempre falo com os meus alunos que a importância na execução de qualquer exercício é a concentração. Se concentrar na respiração e no movimento que você está realizando. Deu aula, hein? Deu aula. Você acha que ia ter mais ou menos alunos se você pagasse para eles para fazer aula? Você acha que eles vinham mais animados? Ah, com certeza, né? Parabéns. Valeu. Valeu, te amo. Prazer te conhecer, te amo também. Valeu, obrigadão, obrigada. Parabéns, foi muito legal. Opa, tudo certo, R$5 pra cada vez que você pular a corda. Não? E você? Sei. Tem a manha? Vamos lá, quero ver. Você acha que vai pular quantas vezes? Acho que umas 10, não sei. Ah, eu confio umas 100. Vamos lá. 1, 2. Vai, vamos dar mais uma chance. Botando fé. 1, 2. Tá bom, tá bom. Você deu o teu máximo. Você me conhece? Conheço. Como é que é meu nome? É o cara do tio. Então, 10ão pelos teus dois pulos. E mais 50 você me conhece. Rapaz. Isso aí. Precisa. Obrigada. Valeu, valeu. Te amo. Opa, tudo certo? R$5 pra cada vez que você pular a corda. Eita, nós. Vamos lá, então. Vamos! Opa! Que animado. Como é que é teu nome? Rubem. Rubem? Tá, calma, calma. Foco, foco. Confio em você. Um. Tá, mas não, mas fez uma. Tecnicamente fez um pulo. Não, obrigado. Não, não fez, fez. Imagina, cara. Eu tô incentivando as pessoas a fazerem exercício físico. Ah, entendi. E não, você parou, me deu atenção. Não, parabéns aí, cara. Imagina. Tamo junto. Opa, tudo certo. R$5 pra cada vez que você pula a corda. Quantas você pula? Eu não sei. 100? Não, menos, bem menos. Tá, vamos lá, confio em você. Como é que é teu nome? A última vez que você pulou corda? Esse tempo, muito tempo. Tá bom, então isso aí. Estamos incentivando as pessoas a fazer exercício. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 66, 67, 68, 69, 70, mais ou menos 100. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 100 é o máximo! É o recorde! Pô, como é que foi isso? Você falou que você ia fazer 10. Você tava escondendo o jogo? Não, pior que não, eu tô morrendo, na verdade. Porra, parabéns. Não, sério, foi emocionante. 100 pulos a R$5 são R$500. Isso é real mesmo. Muito obrigada, viu? Você me conhece? Eu te conheço. Ah, se me conhecesse, era mais 50. E me fala uma coisa, qual que é a técnica de pular corda tão bem? Eu pulava antes, assim, eu treinava em casa, mas agora eu não faço mais. O que você acha de ganhar dinheiro pra fazer exercício físico? É bom, mas eu acho que as pessoas deviam praticar sem ter esse estímulo, assim. Que é importante pra saúde. Pô, parabéns, hein? Mandou muito bem. Obrigada. Posso dar um abraço? Pode sim. Tá bom. Valeu, trabalho te pra amo. Vocês. Tchau, tchau, tchau. Valeu. Agora acabou o aquecimento. Vamos seguir abdominal e depois burpee. Vamos ver o que vai acontecer. Opa, tudo certo? R$2 pra cada abdominal que você fizer. Ah, eu não sei fazer. Eu te ensino. Ah, agora eu não posso. Ah, que pena. Valeu. Opa, tudo certo? R$2 pra cada abdominal que você fizer. Ah, não. Por quê? Não gosto. Olha o EVA aqui, que delícia. Não gosto de fazer abdominal. Tá bom, valeu, obrigadão. Obrigada. Opa, tudo certo? R$2 pra cada abdominal que você fizer. Abdominal? Abdominal, eu quero. Porra, tá. Flexiona a perna. E aqui só, tu. Tu. Não tá matando aula, né? Eu não, acabei de chegar. Tá certo, tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai fazer um 100, né? 10, 28, 29. 30! Foi bem pra caramba! Você me conhece? Conheço! Como é que é o meu nome?
Eu não lembro seu nome. Me conhece, mas não lembra de mim. Tá, ela fez 30, né? São 60 reais. Que pena. Então, é isso aí! Ó, porque você me conhece. Não era seu nome. Não, mas ele me conhece. Mais 50, parabéns. Valeu, te amo. Eu também te amo. Valeu. Foi tudo certo, R$2 pra cada abdominal que você fizer. Jesus. Já cedo de manhã? Claro. Tá bom. Como é que é teu nome? Ellen. Faz quanto tempo que você não treina abdominal? Um mês. Tá ótimo. Vamos lá, bota em fé. 1, 2, 3, 4, 10, máximo 200. 14, 15, tá bonita a execução. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 30. Tá ótimo, parabéns. Você me conhece? Conheço. Como é que é meu nome? Cara, eu te amo. Pô, coisa linda. Segunda-feira de manhã, eu te amo. Vamos arredondar para 100 tudo? Pode ser? Pode. Você me conhece? Mais de 60? Oh, obrigada. Parabéns. O que você acha de ganhar dinheiro para fazer exercício? Ah, é muito bom, né? Normalmente a gente paga e já vai desmotivado. Ganhando dinheiro é mais fácil. Dá uma animaçãozinha, com né? Com certeza. Tá bom, valeu. Obrigado. Obrigada. Valeu, te amo. Eu amo você. Valeu. Opa, tudo certo. R$2 para cada abdominal que você fizer. Eu tô sem ânimo hoje. Tô com um amigo meu. Putz, cara, o que aconteceu? Ele teve um ataque epilético e aí ele teve que ser entubado. Caramba, bro. Quantos anos ele tem? Ele vai fazer 24, 25. Caramba. Pô, tomara que dê tudo certo com ele, cara. Obrigada. Como é que é o nome dele? Gabriel. Vamos fazer uma oração pro Gabriel aí. Vamos desejar bastante força pra ele. R$2 pra cada abdominal que você fizer. Cada abdominal? É. Vamos, então. Porra, que animação, hein? Quanto você acha que vai fazer? Não, mais 5? Não, para. tira o óculos que vai ficar mais leve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. Nosso recorde aqui, 31, 32, 68, 69, 70, 71, 72. Caramba, foi bem pra caramba. Foi super recorde. O máximo que tinha feito era, tinha sido 30. Agora mandou benzaço. Pô, já tava de bike aí, cara, dando uma banda. Como é que é teu nome? Eduardo. Prazer, eu sou o Ilan. E você, você passou aqui, ele passou aqui e mandou um eu te amo, então ele já me conhece, né? Já me conhece. Então, 50 aqui já porque ele me conhece. Mas você me segue também? Sigo, claro que sigo. Ah, 70 vezes 2, 140, mais 50, 200. É. Olá, ele me segue, tá aprovado. Porra. Qual que é a técnica do abdominal? Olha, eu sempre fiz há muito tempo, faço calistenia. Respiração e foco. Eu também tenho respiração, foco e persistência, né? Tá, você ótimo. Você fica treinando bastante, você consegue fazer bastante. Tá ótimo. Pô, ele falou que ia fazer 5, fez 70. Parabéns, posso te dar um abraço? Obrigado, com certeza. Valeu, te amo. Também te amo. Valeu, obrigado. Opa, tudo certo, R$10 pra cada burpee que você fizer. Sim. Sabe como é que é o burpee? Aham. Uhum. Você sabe? Sei. Tá, eu vou mostrar, vou mostrar. Você pula, você abaixa e estica a perna? É, começa pulando, na verdade. Você vai pegar, vem aqui, faz uma flexão de braço, volta e dá um pulo. Tira o casaco, botei fé. Como é que é teu nome? Eduardo. Vamos lá, Eduardo. Confio em você, cara. Boa! Agora levanta, dá um pulo lá em cima. Tem que dar uma palma lá em cima. Mas já valeu uma, já valeu uma. Vamos pra segunda. Boa, doutor! 2, boa, 3, cuidado, tem que jogar um pouco mais o quadril para baixo, 4, mas tá indo, 5, tá melhor que eu, fazer para dar um apoio moral, vamos lá, vem pra cá, 12, tá bem pra caramba, vamos lá, caramba, parabéns, porra, mandou benzaço, tá bem aí? Tô bem. Foram R$200, é uma conta fácil. Não. 100, R$200. Muito obrigado. E como é que é meu nome? Ilan. Então, me conhece também, mas 50, mais que justo. Parabéns. Vai pra aula agora vai pra aula. Valeu. Te amo. Eu te amo mais. Valeu, tamo junto. Opa, tudo certo, R$10 pra cada burpee que você fizer. Não, por favor, não. Por quê? Não gosto dessas coisas, não. Opa, tudo certo, R$10 pra cada burpee que você fizer. É, pra cada o quê? Desculpa. Pra cada burpee que você fizer. O que é isso? Burpee assim, ó. Vem pra cá, dá um pulo. Tá bom, eu vou tentar. Vamos? Peraí, vamos na sombra aqui, é melhor na sombra. Silvia! Eu falo o nome dela e o pessoal, é o nome de tal pessoa. Venha, Silvia, venha comigo. Quanto você acha que você vai fazer? Um. Mentira. Não, eu boto fé em você. Boto fé em você. 1, boa, já fez 1, 2,
Massa. Eu tô fazendo certo? 3. É, tecnicamente sim. 4. Aqui, né? Isso. É, não é fácil. 4. Boa. 5. Tá bom, mas foi bem. Você me conhece? Acho que eu já vi alguns dos seus vídeos no YouTube. Como é que é o meu nome? Moço do Tia. Isso! Então vamos lá, calma, segura aqui a nossa preciosidade. Então, fez 5 burpees, R$50, mas me conhece. Daqui a pouco eu vou exigir que tem que me siga, né? Mas tudo bem. Já me conhece, já tô feliz. Aqui, R$100, parabéns. Obrigada. Valeu, obrigada. Pode dar um abraço? Claro. Valeu, te amo. Também te amo. Valeu. Opa, tudo certo, R$10 pra cada burpee que você fizer. Opa, tudo certo, R$10 pra cada burpee que você fizer. O que, que é isso? Eu te mostro. Você empurra, dá um salto e dá uma palma lá pra cima. Fechou! Como é que é teu nome? Samuel. Prazer. Você tava fazendo o que aqui no centro? Vou trabalhar agora. Tá bom, vai chegar feliz no trabalho. Confio em você. Não, isso. Não precisa... Boa, um. Fechou um, boa. Não precisa dar aquele segundo pulinho. 2. Agora vai direto pro abdominal, isso. Tá indo bem. 3. Caramba, tá bonita a execução. 4. Isso. 5. 6. Tá indo bem. 7. 8. 9. 10. Boa. Vamos lá, vamos que dá mais. 11. 19. Vamos lá, fechar 20. Boa. Caramba. Bate palminha. Boa! Caramba! Não é fácil, hein? Não é fácil. Você me conhece? Conheço. Como é que é o meu nome? Next Level, alguma coisa assim. Isso aí. Então vamos fazer a contabilidade. Ele fez 20, dá R$200. Mais 50, 250. Boa, brother! Parabéns, cara. Pode te dar um abraço? Valeu, te amo. Te amo. Opa, tudo certo? Opa, beleza. R$10 pra cada burpee que você fizer. Qual? Burpees. Deixa eu te mostrar como é que é. Abdominalzão, volta aqui, vem aqui, dá um pulo e dá um palmo lá em cima. Acho que vai fazer quantas? 15. Vamos dobrar. Ixi. Vamos dobrar. Eu confio. 1. Boa. 2. 3. 6. 7. É, não é fácil não. 14. Tá indo bem. 15. Era a meta. Vamos passar essa meta. Vamos pra 20. Vamos lá. 16. 17. 18. Vamos lá, mais duas, pelo menos. 19. Muito bem. Então não se machuca. Uma última. Caramba! Vai, ajuda. 20. Bateu a meta. Não. Parabéns, valeu tudo. Valeu tudo. O que você acha de ganhar grana pra fazer exercício? Bom, né? Bom? É. Esse suou a camisa, parabéns. Eu acabei de vir da academia, pô, tô morto. Você me conhece? Vejo seus vídeos no Instagram e tudo. Como é que é meu nome? É que tá, eu esqueço. Eu vou te dar uma dica, é o moço do... Eu te amo. Isso! Vamos calcular, ele me conhece, cinquentão, mais 20, R$250. Confesso que esse exercício nunca fiz, não. Pra tudo tem uma primeira vez. Posso te dar um abraço? Ah, claro. Valeu, é uma honra. Valeu, brother. Valeu, hein. Te amo. Também te amo. Parabéns, cara.